Após o knockout, Adesanya procurou Sofio no público e zombou dele, já que Sofio imitou o knockout de Izzy há mais de 7 anos. Qual é a sua opinião sobre isso? Ah, eu... Sinceramente, eu... Sei lá. Eu não faria igual. Eu posso brincar com ele, né? Igual sempre brinquei, provoquei, né? Que foi algo que aconteceu. Mas ele, sei lá, é outra criança, né? Porque... Eu não sei qual era o sentimento dele, né? Pô, foram, sei lá, 7 anos aí, né? Ele aguentando isso, e eu vi a alegria dele que ele ficou depois do nocaute, né? Porque esse era o sonho dele. Esse era o sonho dele e ele conseguiu. Mas a gente tá comparando aí ele com a criança que na época de 5 anos de idade, né? Eu não tenho essa mente. Eu posso provar isso porque hoje ele tem 12 anos e... Antes da luta, eu vi que ele estava sendo influenciado por outras pessoas, né? Ou às vezes até ele participou de algumas entrevistas e alguns repórteres falavam: pô, você vai fazer isso? Pô, vai fazer isso de novo e tal? E ele dava risada, porque é criança, pô, acho engraçado. Pô, eu fiz isso, nocauteei ele, né? Na noite que eu ganhei o cinturão. E meu moleque estava querendo fazer a mesma coisa. Ali em cima eu falei: ei, não, para, não. Fica na mãe aí, não faz nada não. Eu sou um cara consciente de tudo que eu tô falando aqui. Realmente, eu tô falando e eu não faria, né? Eu não faria. Se ele fez, se ele se sentiu melhor assim, ok. É um desabafo, é um alívio que ele teve. E se ele acha que é melhor pra ele, ok. Isso não vai mudar nada pra mim. Talk about a tweet you put out earlier. Because to me, it just seems to make sense. You said... I think Izzy and Alex should just get the trilogy done right now because it just makes sense. I wonder though, Ben, are you saying that because you question whether or not Alex can make his way back to the title because of the landmines in the division or just because you think it's the right fight? No, I think it's the right fight. Number one, Alex is either 3-1 or 1-1 against Adesanya if you want to count kickbox or not, whatever. And then when you look at the division, Izzy beat them all. He beat them all. He beat Whitaker twice. He beat Vettori twice. He beat Kenner. He beat Costa. And then number six is Duplessis. He's the only one that makes even a little bit of sense to me. Duplessis, he's not ready. So Duplessis has won 6 in a row, 7 in a row now. But his last two wins are Darren Till, who's no longer in the UFC, although he was very active on Twitter on Saturday night, and Derek Brunson, who I believe is ranked 8th, right? So that's his highest ranked win is number 8. Like, I don't know, to get a title shot, you gotta beat someone a little bit higher than that. I really do feel like they should do Izzy versus Alex right now, because I also worry about Alex with guys like Marvin Vettori. Oh yeah. I think Robert Whittaker is probably the worst matchup for Alex Pereira because he does have the ability to take him down and kind of slow him down. Yeah. And also the Izzy fight just kind of makes sense because, like you said, they're 1-1.